bem com vocês? Espero que todos estejam bem. Bom, pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar ensinando a fazer esse lindo chaveiro com nome. Mas aqui no caso eu usei a palavra Believe, eu gosto muito dessa palavra. E também fiz uma outra, escrito todo em azul, escrito Yeshua. Eu usei esse mosquetão. E esse aqui eu utilizei uma argola normal, tá? Eu vou estar ensinando a fazer, tá? Espero que vocês gostem. Comente, compartilhe, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações todas as vezes que tiver vídeo novo no canal, tá? Para estar fazendo esse daqui, que eu vou ensinar para vocês, eu estarei escrevendo Jéssica, tá? Estarei utilizando uma argola. Estarei utilizando essas florzinhas, que é tamanho número 20. Vou estar utilizando essas borboletinhas, que é número 10. E estarei utilizando esses coraçãozinhos, que é número 8. E esses aqui, que é número 6, que é para colocar dentro da florzinha. E estarei utilizando as letras... número 6, tá? E eu estarei utilizando o fio de seda, tá? O fio de seda número 1 milímetro, tá bom? Então, vamos começar a fazer. Primeiro, eu quero convidar vocês a me seguir nas minhas redes sociais, tá? Que estará aqui na descrição do vídeo. Dá uma passadinha no meu blog, que também estará na descrição do vídeo. E convidar, indicar esse... Convidar, né, um amigo para conhecer o canal, tá bom? E, então, vamos lá. Ó, você vai pegar aqui assim e vai passar aqui, ó. A gente vai colocar aqui, vai passar esse. Se você quiser usar argolinha, você pode usar, tá, gente? Vai ficar a critério de vocês. E aqui eu quero fazer... É que eu vou fazer dessa forma aqui, porque tem muitas pessoas não têm essas argolinhas. Então, ó, a gente passou aqui, ó, certo? Aí, você vai apertar bem, pra ficar bem apertadinho. Eu vou cortar essa ponta aqui, tá, ó. Corto, vou queimar, ó, porque ele vai colar. Tá? Ó. Ó, você vai puxar, você vai ver que tá bem coladinho, ó. Vou bem aproximar pra vocês, ó. Tá? Como vai ficar? Porque como esse fio aqui, ele é meio... Ele tem um pouquinho de plástico, então ele cola também, ó. Tá bom? Aí, agora a gente vai começar a fazer. Eu vou colocar essa florzinha... Peraí, ó, vou passar a florzinha, ó, passei, aí eu vou pegar essa azulzinha, que vai ser o miolinho, tá? Esse chaveiro aqui com o nome é muito legalzinho, você pode dar de presente, pode vender, você pode... escolher como que você vai fazer. Aí, ó, você vem aqui, ó, puxa, ó, e vem pra cá, ó, tá? Aí, agora eu vou colocar um coração laranja. Não, vou colocar primeiro uma borboleta e um coração. Aqui, na verdade, vai ficar melhor... Calma aí. Ó, como aqui vai... Senão vai ficar assim. Então, o que eu vou fazer? Ó, eu vou colocar uma pérola rosa, 6. Uma borboleta. Vou colocar uma pérola amarelinha. E o coração. Ó. Que aí, ó, Vai ficar assim, tá? Aí, nós vamos pegar as letras, no caso, o J, E, SS, I, C, A. Ó. Como vai ficar? Aí, agora, aqui, nós vamos fazer da mesma forma, ó. Vamos colocar uma letra amarela. A borboleta, ó, vocês estão vendo que a borboleta tá assim. Ó, eu vou colocar essa borboleta ao contrário. No lugar de colocar ela assim, eu vou colocar ela assim. Ó, ela vai ficar, você vai ver, ó, que ela tá pra cima, aqui ela vai tá pra baixo, tá? Aí eu vou colocar a pérola rosa. Ah, não, gente, inverti. Calma. Tira aqui. Faltou o coração, que era aqui, ó. Aí, o coração eu vou fazer da mesma forma, ó. Aqui. Ó, ele tá pra cima, esse vai tá pra baixo. Aí, eu vou colocar a pérola. 6. A borboleta. A pérola. Ó, como vai ficar? Foca. Não tá querendo focar. Ah, focou. Ó, como vai ficar? Tá? Aí, nós vamos colocar a última, a florzinha. Pega a flor. Vou pegar o coraçãozinho, também rosa. E vou vir aqui, ó. Passo aqui. Aí, ó, opa, ó. Aí, você vai ajeitar, tá? Se você for usar uma florzinha dessa, pro coração entrar, ó, ficar pra ser o miolinho. Aí, nós vamos dar um nozinho aqui. Então, aqui, ó, o que você vai fazer? Colocar bem aqui, ó. Ó, vai passar uma, duas, opa. Uma, duas. Vai dar duas voltinhas e vai pegar aqui, ó. Passa o seu fio, ó, por trás. Ó. E aí, você vai e dando um nozinho, ó. Pra ele... Ó, eu deixei um pouquinho largo para as letras para ficarem assim, ó, mais soltinha, porque se ficar muito apertado, ó, igual aqui, ó, também dá para deixar, ó, bem apertadinho. Mas eu quis deixar um pouquinho mais largo. Aí eu venho aqui, corto o excesso, ó, tem essa pontinha, vou queimar para grudar, ó, da mesma forma que grudou o outro e o chaveirinho com o nome está pronto. Ó, aqui, se você for contar, eu usei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 miçanga e pérola, tá? Fica a critério de vocês. Ó, esse aqui, escrito Believe, ficou um pouquinho menor. E esse aqui, escrito Yeshua também. Mas vai ficar a critério de cada um, tá? Espero que vocês tenham gostado. Comente, compartilhe, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações todas as vezes que tiver vídeo novo no canal. E indique o canal para um amigo ou uma amiga para que o canal possa crescer cada vez mais e eu possa trazer cada vez mais coisa nova para vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado, dê bastante like Até o próximo vídeo e tchau!